Eles eram os párias do mundo grego. Até que um homem elevou seu povo à condição de império. Alexander was one of history's great commanders. He was well aware that he lived in an age of innovation in Greek warfare. Alexandre o Grande empregou a mais nova tecnologia para conquistar civilizações, transformando as terras do Egito à Índia em um novo mundo grego. Greeks have conquered the known world, so they're exporting their way of life because they think it's the best way of life. It's the best way that any human can live. Mas não há reino sem um rei. E após a morte súbita e misteriosa de Alexandre, seu império desmoronou tão rápido quanto surgiu. Construindo um império. Grécia, a era de Alexandre. 404 a.C. 27 anos de guerra sangrenta haviam chegado ao fim. Atenas, com sua invencível esquadra destruída, foi forçada a sujeitar-se aos seus arquirrivais, os espartanos. The Athenian generals commanding the main Athenian fleet made a disastrous mistake that led to a great battle and an terrible defeat for the Athenians at a place called Agios Potamoi. Nas décadas após a queda de Atenas, as cidades-estado de Esparta e Tebas lutaram pelo domínio da Grécia. Mas em 359 a.C., um jovem de 23 anos da remota região grega da Macedônia tornou-se rei e em duas décadas mudaria a face da Grécia. Seu nome era Filipe II. Macedon was a funny Greek state. It was always a bridesmaid and never a bride. It had lots of potential, both in manpower and natural resources, but it had never managed to get its act together. Os gregos das cidades-estado consideravam os tribais macedônios incivilizados. Porém, após 20 anos, Filipe os havia unificado e transformado na mais temida máquina de guerra que a Grécia já vira. Filipe edificou a Macedônia em duas frentes, diplomacia e força. Ele começou criando alianças com as cidades-estado vizinhas, ao mesmo tempo em que reinventava o exército macedônio, tornando o serviço militar uma ocupação em tempo integral e altamente treinada. Mas o grande trunfo desse novo exército profissional foi uma tropa de engenheiros que Filipe organizou para projetar e construir instrumentos de guerra. Uma inovação que mudou para sempre o modo de guerrear e de vencer. The Macedonians were not considered real Greeks by the Hellenic city-states. They came from a tribe called the Macedoni, and they'd been fighting barbarians for so long that they were considered barbarians themselves. However, Philip II was no barbarian. Or if he was, he was the most brilliant barbarian the world had ever seen. Hello, I'm Peter Weller. The pillar of Philip's military strategy was his combination of cavalry with infantry. And the pillar of his infantry was a formation called the phalanx, a rectangle group of foot soldiers that traveled very lightly at a marching speed few other armies could equal. A falange fora utilizada pelos gregos durante séculos. Filipe acrescentou-lhe uma arma nunca antes vista em um campo de batalha. The innovation that Philip did was changing the shape of the phalanx and introducing this long weapon called the sarissa. So the phalanx became like a huge tank. A sarissa era uma lança com quase 5,5 metros, capaz de devastar um inimigo antes que este pudesse contra-atacar com espadas ou lanças mais curtas. Basically, you plant the head of your pike against the guy and push him back. And the effect is a little bit like, you know, in adults, when a kid tries to attack him and you put your hand on the kid's forehead and his little fists are swinging like this, but they can't reach you. That's what the pike enables Philip's infantry to do. Soldados bem treinados, bem equipados e disciplinados deram à falange macedônica a vantagem contra táticas tradicionais de batalha. Mas a tecnologia bélica é que tornaria o exército de Filipe invencível.
for much of their military history, the Greeks were not particularly good at siegecraft. Beginning around 400 BC or shortly afterwards, the Greeks begin to take a quantum leap. Arco e flecha haviam sido uma arma de guerra durante milênios, mas a potência do arco era limitada à força do braço de um indivíduo. Uma das primeiras inovações dos antigos gregos em engenharia militar foi um arco capaz de utilizar a força de todo o corpo humano e não apenas do braço. The earliest weapons of siegecraft that the Greeks developed are essentially crossbows, and they're called belly shooters, gastraphetes. You had a much bigger thing that had a kind of U-shaped element at the end that you pressed against your abdomen. And then you drew back the bow with both hands, pressing it with your torso at the same time, so you could create a much greater force of tension. O gastrafetes foi uma evolução mortal do arco e flecha, mas para sobrepujar os exércitos do mundo, Felipe precisava de mais potência. In order to do even more damage, they need to come up with yet another generation of weapons. They need to invent what we might call the torsion catapult. The torsion catapult basically creates springs by twisting sinews, or in some cases horse hair, or in emergencies even human hair. You create thick ropes of them and then twist them together. Os engenheiros gregos projetaram um aparelho que funcionava como um gastrafetes montado sobre uma plataforma. Chamaram-no de oxibeles ou lança-dardos. Ao invés de usar o corpo para dar potência, o retesamento criado pelo oxibeles provinha de cordas torcidas até um ponto máximo de tensão. There's an enormous stored force because the sinews want to spring back and release that tension, but they're held. And inserted into this spring is a bar, and you then pull that bar back, increasing the already great tension, and then when the bars are released, they spring back with enormous force and rapidity compared to the old bow flexion system. A distância não mais protegia os soldados inimigos de uma morte súbita e sangrenta. Quando disparado, o oxibeles podia perfurar escudos e armaduras a um alcance de 400 metros, originando o termo que ainda hoje usamos, catapulta. The neat thing about the word catapult is that it means skin penetrator. You can see our word pelt, like animal skin, in the Greek catapult, goes through the skin. Com suas armas de guerra, Felipe tornou-se inexorável contra as cidades-estado gregas. Em 338 a.C., a vitória dele sobre Atenas e Tebas tornou o senhor absoluto da Grécia. Mas foram as ações de Felipe após a guerra que indicaram como os macedônios governariam as terras conquistadas a despeito de sua reputação de bárbaros. Philip and his son Alexander, who was only 18 years old, defeat a coalition of Thebans and Athenians at the Battle of Chaeronea in 338 BC. And then Philip does a remarkable thing. He lets all the Athenians go back home. Then he calls together a council at Corinth, invites all of the city-states. He's got to cloak his power in some sort of diplomacy. And he tells all the city-states, you can groove. It's all going to be the same as it was before. He could have scorched the earth just like Genghis Khan a few centuries later, but he didn't. Why? We've got to remember that the Greeks thought of the Macedonians as no better than a bunch of thugs. And the Macedonians didn't care much for the Greeks either. But Philip had had his taste of the Hellenic ideal during his time at Thebes. And as a king, he invited Greek philosophers and teachers to come to Macedonia. His entire court spoke Athenian Greek. Philip didn't want to destroy Greece. He wanted to be Greece. He was like the nerd at the back of the class who wanted to join the frat party, become one of the cool guys, albeit a little bit tougher. In his moment of triumph, led by Macedon, he was preparing to carry out his life's ambition, which was to invade the Persian Empire. Ele não iria tão longe. Felipe seria assassinado por alguém de dentro do seu próprio círculo.
Pouco antes de partir rumo à conquista da Pérsia, Filipe participou de uma celebração pública. Enquanto marchava à frente de seu séquito para provar que não temia ninguém, um guarda-costas avançou e enterrou-lhe um punhal no peito. O homem que unificara a Grécia estava morto aos 46 anos. Was he a lone assassin or was there a bigger plot? We can never know for sure because while the assassin was trying to escape, he was mowed down by Philip's guards. O sonho de Filipe de dominar o Império Persa não morreu com ele. Antes, fortaleceu-se com a ascensão de seu filho de 20 anos, chamado Alexandre. Alexandre viria a utilizar o exército, os engenheiros e a tecnologia de Filipe para realizar um projeto ainda mais ambicioso que o de seu pai. Transformar o mundo em um mundo grego. Em apenas 20 anos, Filipe II transformara os macedônios em um poderoso exército e tornara-se governante supremo da Grécia. Mas o assassinato de Filipe em 336 a.C. ceifara sua ambição e autoproclamado destino. Invadir a velha inimiga da Grécia, a Pérsia. Filipe havia conquistado a Grécia. Cabia agora ao seu filho conquistar o mundo. Este foi um homem que passou à posteridade como Alexandre, o Grande. Alexander was one of history's great commanders. He was absolutely brilliant on the battlefield. True enough, he inherits a great military machine, but he has to get the credit for leading this machine at a very young age. Filipe havia deitado as fundações para a conquista. Agora, seu filho teria de concluir sua obra. Em 334 a.C., Alexandre liderou seu exército de mais de 35 mil soldados para combater o Império Persa. A Pérsia era uma gigantesca superpotência que dominava as terras do Oriente Médio e da Ásia Menor. Alexandre e seu exército invadiram o que é hoje a Turquia, fazendo incursões profundas em território persa. Mas os persas ainda tinham uma vantagem que Alexandre precisaria neutralizar se quisesse conquistar a velha inimiga da Grécia. Alexander's got a problem. He doesn't have a fleet. So what he needs to do is to find a way to neutralize the Persian fleet. And his strategy is to fight the Persian navy on land by laying siege to and taking each of the great Persian naval bases. Alexandre prosseguiu sua marcha rumo sul ao longo da costa do Mediterrâneo, lançando cerco a cidades e portos que resistiam ao seu avanço. Mas foi a fortificada e poderosa cidade de Tiro que constituiu o maior desafio para Alexandre e seus engenheiros. Tyre, in antiquity, was an island, a small offshore island. The city actually lay on an offshore island, and that made it relatively impregnable in the eyes of the Tyrians themselves, since they had a great fleet. All of that changed in the late 4th century. Inicialmente, Alexandre tentou a diplomacia. Enviou mensageiros à ilha exortando os líderes da cidade a aceitar um tratado de paz. A resposta foi curta e grossa. Os embaixadores foram mortos e seus cadáveres jogados de cima das muralhas ao mar. O risco era muito grande. Se Alexandre não conseguisse capturar a cidade, enviaria ao mundo a mensagem de que não era invencível. Com um Tiro protegida pelo mar contra os exércitos dele, coube aos seus engenheiros trazer o campo de batalha à cidade, onde Alexandre poderia combater os tírios cara a cara. Tiro não mais seria uma ilha. What if the enemy refused to come out and fight you? Alexander realized that he could not allow his military operations to get bogged down in the face of fortifications, and that meant that he needed techniques and weaponry that could attack fortifications. With mammoth walls and a fortified harbor and very little land around the walls, the city of Tyre was long thought to be impregnable. Thus, Alexander resolved to a very, very ambitious approach. He knew he couldn't take the city unless he did damage to the walls. So he had his engineers build a causeway, a bridge from the mainland to the island. Causeway was about half mile long, 200 feet wide, 20 feet high.
When the causeway was within striking distance, Alexander unleashed a hail of terror on the city, and then he deployed the only weapon he knew would end the battle, a siege tower. As torres eram uma espécie de carro blindado com vários andares. Do lado de fora eram à prova de fogo graças a uma cobertura de couro cru sobre a estrutura de madeira. Do lado de dentro, uma escadaria central conduzia a uma série de plataformas onde oxibeles e outras catapultas lançavam projéteis contra as muralhas. Na parte de baixo, a torre era usada como proteção para manejar um ariete. They literally wheel them up to the wall. The men inside would be protected, and they would be shooting arrows at the defenders on the wall and trying to cross over onto the wall and to kill the defenders. As torres de cerco de Alexandre golpearam as muralhas de tiro durante dias. Quando uma brecha foi aberta na fortaleza, Alexandre desencadeou uma terrível represália contra a cidade que havia resistido a ele. The assault itself would really be a terrifying experience for everyone involved. The only way to signal would be through trumpets. So you have to imagine trumpets blaring, a tremendous noise of men attacking, flags blowing in the wind on the battlements of the city that was under attack. I think it would have been an extraordinary scene. Alexandre retomou sua jornada rumo sul através da Palestina. Cada vez mais confiante, ele agora voltou sua ambição para o maior império que o mundo já vira, Egito. Com suas torreantes pirâmides e tumbas colossais, o Egito era uma antiga cultura que Alexandre reverenciava. Contudo, havia outra razão mais prática para ele cobiçar o Egito. Era o celeiro do Mediterrâneo, cujos campos de trigo seriam inestimáveis para alimentar o império em expansão de Alexandre. Ao contrário de Tiro, conquistar o Egito não requereu matanças. Alexander entered Egypt as a liberator and as a figure of extraordinary powers. Os egípcios não apenas deram as boas-vindas a Alexandre, como também o tornaram um deus. Em 331 a.C., eles o coroaram faraó e o proclamaram filho de Amon, sua mais importante divindade. Aos 24 anos, Alexandre transcendia a mortalidade. One can imagine that someone to whom extraordinary things happened, to whom all doors seemed to open themselves magically, to whom every endeavor was rewarded with victory, would think, well, perhaps I am, in some respect, a god. And I think that Alexander really did think this. He wasn't just pretending. He was trying to find out more about himself. No fim do século IV a.C., cidades gregas floresciam no rastro do exército saqueador de Alexandre. Essas cidades serviram como centros de controle e administração, mas sobretudo como irradiadores da língua e da cultura gregas. O resultado seria um modelo de construção de cidade que se estenderia até as mais recônditas regiões do Império Alexandrino. Em 325 a.C., Alexandre havia expandido suas fronteiras quase 4.800 quilômetros da Grécia até a Índia. O exército dele pode ter sido uma máquina destruidora, mas o legado de seu império foi um novo mundo grego. A estratégia de Alexandre para governar nações conquistadas incluía acomodação e assimilação. Ele fazia com que soldados desposassem mulheres locais e depois permanecessem como funcionários do império. Cidades outrora persas, egípcias ou indianas eram transformadas em cidades gregas. Foi uma invasão de ideais que formou uma cultura híbrida conhecida como helenismo. So definitely there are striking parallels what's going on today in our today era of globalization. Today we have a common language, which is English, is the language of trade. After Alexander the Great, you have people who have adopted the Greek customs and the Greek language.
O helenismo teve sua expressão máxima na vida urbana, e a expressão máxima dessa expansão dominadora grega revelou-se no planejamento de cidades. Quer construíssem uma nova cidade ou reformassem uma antiga, os engenheiros de Alexandre faziam um traçado urbano em forma de grade, usado pelos gregos desde o século V antes de Cristo. The grid plan, which was used in these cities, was a symbol of order. Any government that could replace the traditional winding alleyways of a city with a rectilineal grid plan of streets at right angles was a government to be feared, a government to take notice of. Alexander's campaigns in Asia Minor would create a new world order. Today we call it Hellenism. If you lived in a city conquered by Alexander, you lived in a Greek city. This is an example of such a city. It's called Pergamum. 2,000 years ago, Pergamum would have had all the elements of a Greek city: agora, temples, gymnasium, theater. Pergamum would eventually rival Athens as a cultural center. As a matter of fact, the sculptural style pulled out of Pergamum would galvanize Michelangelo and change the face of the visual arts forever. Pergamum was built on a series of slopes. It was engineered like this. It was dramatic, it was theatrical, and it was meant to be. Hoje, as ruínas de Pérgamo encontram-se a uma altura elevada na moderna Turquia, um monumento espetacular à engenharia urbana grega. The city seems to be clinging on this steep hill. It seems that the architects who built this city sort of took into account the topography in many ways, symbolically to start with, meaning that higher up were the palaces and the temples. A cidade ergue-se 300 metros acima do nível do mar, o que requeria uma série de terraços extensos e complexos. Nos tempos helenísticos, Atenas não era a mais poderosa cidade que fora outrora. Outras cidades de importância floresceram e dentre estas se destacou Pérgamo. In some ways it's an echo of the Acropolis of Athens, where the temples stand on a hill, a natural rock over the city. And no expense is spared in building splendid temples and splendid public buildings in Pergamon. And so Greek city planning begins earlier than Alexander, but it's taken to perfection in the Hellenistic period. Wherever you go, each of them has a recognizable institution. Each of them will have a Greek theater. Each of them will have Greek temples. Each of them will have a gymnasium. Each of them will have a agora, a marketplace cum forum. O centro de uma cidade grega encontrava-se em seu mercado público chamado Ágora. Aqui os mercadores vendiam suas mercadorias e os cidadãos reuniam-se para discutir os assuntos políticos do dia. Adjacente à Ágora ficava a estoa, uma estrutura simples equivalente a uma alameda coberta. A estoa consistia em uma colunata de um lado e uma parede do outro lado, um abrigo que, mesmo aberto, protegia contra os elementos. O Ágora e a estoa eram o coração econômico, público e político da cidade helenística, mas sua alma cultural jazia em outra maravilha da engenharia, a mais importante nas cidades helenísticas. O teatro. The theater is basically an Athenian invention. Drama is above all democratic. It develops in Athens concomitantly with the Athenian democracy. Theater was an essential and very important aspect of the Greek outlook to the world, how they thought of themselves and how they thought of the world. And I think, to many people's opinion, is one of the great legacies that the ancient Greek civilization has bestowed upon us today. Teatros na Grécia Antiga não eram apenas fóruns para comentários sociais. Eles inspiraram os romanos na edificação de coliseus e estabeleceram o padrão para a construção de estádios nos 2000 anos seguintes. Separate your men by tribe, by clan, such that clan may bear aid to clan and tribe to tribe. Thus spake Nestor to Agamemnon in the Iliad. And those words might have been said here, because one of the great gifts of Greek culture to the world is theater and music. This is a Greek theater,
at Pergamum. It is the steepest of its kind. Now, a Broadway theater, and I've played in a few, holds between 800 or 900 people and maybe 2,000 if it's a musical house. This theater holds thousands and thousands and thousands of spectators. So how in the heck can an actor stand on that stage and project his voice such as that the spectator in the very last row at the back of this theater can hear what he's saying? Well, the answer is sort of an engineering feat. The theater, first of all, is dug out of the side of a mountain, and it doesn't need a very big substructure because the side of the mountain provides the support for these stone benches. Second of all, the theater is in a semicircle, and the semicircle gives way to an amazing sense of acoustics. You can stand on that stage, and you can almost whisper, and someone in the very back row would hear you as if you were speaking right into his ear because the sound would bounce off the back wall. Third thing is that the actors wore masks. And these masks not only function as character, but they also function as sort of a megaphone through the lips. So these three elements combined, this theater would be a fantastic place to come and hear the Agamemnon performed by Aeschylus. I think undoubtedly the best preserved ancient Greek theater, the theater at Epidauros in the Argolid Peninsula in the Peloponnesus. Os teatros gregos eram divididos em três partes básicas. O teatron, ou área de vista, onde a audiência se sentava. A orquestra, ou área dançante, onde ocorria a maior parte da ação. E o skene, construção de madeira posta detrás da orquestra. O skene, com seu teto chato, era usado para camarins, pano de fundo e, às vezes, como cenário. O Teatro de Epidauro tem 55 filas de assentos e é dividido em três seções. Escadarias dividem as seções de assentos em fatias separadas. Ao todo, estima-se que este gigantesco teatro tenha capacidade para 12 a 14 mil pessoas. Mas é a engenharia acústica que torna o Teatro de Epidauro espetacular. If you're sitting up in the top row, you're a long way away from the stage. And the person who's down in the orchestra or on the stage looks quite tiny. And yet, you can have a conversation with that person with only a slight elevation of your voice. Em apenas 10 anos, Alexandre preparara o palco para a cultura grega dominar o mundo. Mas impérios e seus líderes eventualmente caem, e Alexandre não foi exceção. Sua morte intempestiva causaria a ascensão de reis e reinos cujos feitos de engenharia seriam maravilhas do mundo. Em 323 a.C., Alexandre havia lavrado um império que se estendia da Grécia a oeste, passando pelo Egito até a Índia a leste. Suas conquistas dependiam do uso de tecnologia avançada por parte de seu exército, mas também do lendário talento de Alexandre para assegurar a lealdade de milhares de homens. Porém, após 13 anos e milhares de quilômetros de batalha permanente, essa lealdade foi levada até o limite. His troops, their loyalty finally was used up. They rebelled against him, they refused to go further, and he had to turn around. Retornando da Índia, Alexandre preparava-se para consolidar seu império quando foi acometido por uma misteriosa doença. No one knows exactly what it was that killed him, whether it was an infection, whether it was the result of a very hard life as a soldier in which he was wounded in battle, these extraordinary travels in which he, according to legend, subjected himself to the same hardships as his soldiers. One of the stories is that he essentially drank himself to death. There was always intrigue at the Macedonian court. Alexander's father had been assassinated. Is it possible that he was poisoned in some way? Those are questions we can't answer. Em 10 de junho de 323 a.C., a um mês de completar 33 anos, o homem mais poderoso da Terra morreu. A ascensão meteórica do seu império seria comparável à sua sangrenta fragmentação. Seguiu-se uma disputa de poder entre os comandantes regionais para preencher o vazio deixado pela morte de Alexandre. Esses generais e seus herdeiros edificaram pujantes reinos helenísticos e, ao longo de gerações, lutaram pela supremacia.
A terra do Egito caberia ao general Ptolomeu, que fora designado para supervisionar o rico território no Nilo. Ptolomeu viria a edificar um reino que combinaria as culturas grega e egípcia em uma dinastia destinada a durar 300 anos. Ptolemy I was a man who had made a career as a military commander and advisor under Alexander. What he therefore wanted was as rich and secure a portion of that empire as he could get. O Egito era a joia da coroa do Mediterrâneo. Seu superávit de grãos tornaria Ptolomeu governante do celeiro do mundo antigo. O plano de Ptolomeu era assegurar sua legitimidade tanto como rei do Egito quanto como verdadeiro sucessor de Alexandre. Segundo a tradição macedônica, aquele que sepultasse o corpo do rei garantia o direito ao trono. Ptolomeu então sequestrou o cortejo fúnebre de Alexandre e trouxe o seu corpo mumificado para o Egito, onde descansaria em Alexandria, a mesma cidade que o próprio Alexandre fundara 15 anos antes. Sob Ptolomeu, o Egito viria a ser um reino poderoso e Alexandria seria elevada à capital intelectual e científica do mundo grego. He wanted it to be a city that joined with Greek culture and use both Greek and Egyptian technological know-how to build a new Athens, if you will. Alexandria situava-se na costa e um porto de fácil acesso seria vital para manter o comércio com outras cidades ao redor do Mediterrâneo. Com esse propósito, Ptolomeu ordenou a construção de um dos mais ambiciosos projetos já executados, o primeiro farol conhecido. During the night, it shone to a great distance, and ships can actually see it from many, many miles away. And during the day, there was smoke coming out of it, so it was still very visible. It must have been a formidable thing to behold. Na época, somente a grande pirâmide de Gizé era mais alta que o farol. Consta que media 91 metros, altura comparável à da Estátua da Liberdade. Outras estimativas atribuem-lhe nada menos que 136 metros. Como o farol foi edificado, permanece um mistério. Mas a 40 quilômetros de Alexandria ergue-se um monumento funerário que estudiosos creem ser uma réplica em escala menor do farol. Com base nesse modelo, parece que o farol foi construído em três pavimentos separados e distintos. The lower level was square, the one above was octagonal, and the final one was cylindrical. And on top there was the beacon. No topo do farol, um intenso e contínuo raio de luz emanava oceano afora. Estudiosos creem que madeira era o combustível do farol e que a seção inferior abrigava uma rampa em espiral grande o bastante para que animais puxando carroças carregadas de lenha pudessem subir. A rampa pode ter levado a uma série de aposentos onde a lenha era armazenada. O segundo pavimento para cima, um pequeno elevador manual, era provavelmente usado para erguer combustível até o topo. There are stories about mirrors and devices that could amplify the light of this fire so that it could be seen from miles and miles away, but there's no real evidence of such a thing, and there are quite a few scholars who believe that it was just a normal beacon, it was just a big fire and nothing more. O farol durou quase 1.600 anos, golpeado por tempestades, ondas e até terremotos. Até que em 1300 d.C., tremores intensos derrubaram para sempre essa maravilha do mundo. Por cerca de 700 anos, o farol jazeu sepulto sob as águas do Mediterrâneo. Até que em 1994, uma equipe de mergulhadores e arqueólogos descobriu imensas pedras na enseada de Alexandria, revelando as fundações de uma das mais luminosas edificações da história. Jean-Yves Ampereur, a well-known French archaeologist, started a very, very important series of
underwater research. He is finding members, architectural members of the pharaohs. So there might come a day when it may even be restored. Sob as ondas, arqueólogos registraram pedras com mais de 70 toneladas de peso, inclusive uma que acreditam ter sido o lintel do colossal vão da porta do farol. Mas o farol não seria a única maravilha arquitetônica de Alexandria. À medida que o farol erguia-se acima da linha do horizonte, Ptolomeu iniciou outro projeto que trouxe as melhores mentes do mundo à sua cidade cosmopolita. Era a grande biblioteca de Alexandria, que alegava possuir mais de 200 mil livros dedicados à cultura e ao conhecimento. Foi aqui que um engenheiro utilizou energia a vapor 1.700 anos antes que o mundo sequer imaginasse uma locomotiva. Após a morte de Alexandre e a fragmentação de seu império, um de seus generais que passara a vida conquistando civilizações queria agora criar uma. A infusão de cultura grega na riqueza egípcia deitaria as fundações para um novo tipo de cidade, destinada a se tornar a maior e mais cosmopolita do mundo antigo. Alexandria. It's the city of the world. And as such, the kings, the Ptolemaic kings of the new kingdom of Egypt, created something that is completely new in the known world. Os torreantes fogos do farol de Alexandria guiavam os navios rumo ao porto. Mas foi outra visão de Ptolomeu que se tornou um farol para as grandes mentes do planeta. A biblioteca e o museu de Alexandria. But that does not mean it was for exhibiting something. A museum at that time meant something like a research center. It's a think tank, perhaps the world's first great think tank. And Ptolemy buys great scholars and writers from around the Greek world. And the library is the greatest repository of books in the Greek world. It had a mythical amount of scrolls, something, some say 200,000, some say 700,000. Foi no museu e na biblioteca onde, pela primeira vez na história humana, o conhecimento tornou-se um artigo a ser acumulado e compartilhado. Na verdade, algumas descobertas científicas feitas em Alexandria 200 anos antes de Cristo só seriam aceitas 1.800 anos mais tarde. Pupilos aprendiam que a Terra era redonda e um dos grandes astrônomos, Eratóstenes, calculou a circunferência da Terra e errou por menos de 1%. So it's perhaps a very interesting story that the Ptolemaic kings, whenever a ship will come into Alexandria, the first thing that the captain had to do is had to declare if he had any papyri, any works of philosophers or science on board. They were taken to the library to be copied, but usually they gave the captain back a copy and not the original. Embora Ptolomeu fosse um grego macedônio, o segredo do sucesso de sua dinastia no Egito foi sua assimilação da cultura egípcia. A própria família de Ptolomeu não hesitou em adotar costumes egípcios. O filho de Ptolomeu, Ptolomeu II, chegou a casar-se com sua própria irmã, Arsinoe. There had been a tradition in the Egyptian pharaonic families of brother-sister marriage because, and there was a sense that a figure like that couldn't just marry any old ordinary mortal, and that eventually only a sister who sort of shared his divine origins was an appropriate companion and spouse. Os Ptolomeus podem ter usado tradições egípcias para elevar-se à categoria de deuses, mas no final, como todos os faraós antes deles, esses reis ainda não eram mortais. Ptolomeu não veria todos os seus sonhos para Alexandria realizados. Ele morreu em 283 a.C. de causas naturais, antes que a biblioteca e o farol estivessem concluídos. Alexandria continuou a florescer como polo cultural sob seus governantes ptolomaicos e produziu muitos dos pensadores mais avançados da época.
Foi pouco após seu reinado de 300 anos, no primeiro século depois de Cristo, que Alexandria deu ao mundo um de seus mais célebres engenheiros gregos. Chamava-se Heron e seus famosos projetos colocam-no entre os maiores engenheiros mecânicos da antiguidade. All his books are extremely detailed, very well describing all engineering procedures. But Heron himself also was good in the sense that he has an inclination in favor of arts. We must remember that in ancient Greek, the word art was meaning also technology. Os projetos de Heron tinham muitas aplicações práticas, incluindo ideias para extintores de incêndio, odômetros e até portas automáticas. Mas foram os experimentos de Heron com tecnologia a vapor que instigaram sua imaginação. A primeira máquina a vapor foi construída na Inglaterra por volta de 1700 d.C. Cerca de 1600 anos antes, Heron construiu o precursor da máquina a vapor chamado Eulipila. It was a metal sphere put up in such a way so that it could rotate freely and had two tubes applied when filled with water and heated from below, steam developed and started to turn to put the sphere into motion, thereby turning air into something very useful, something that you could control. We maintain that under other historical circumstances, this industrial revolution could possibly have taken place in Alexandria after a couple of centuries. The essence was there. The interesting thing about the steam engine of Hero is that the guy discovered steam power. Okay, so the question beckons, how come they didn't use steam power? How come they didn't make steam engines like the English did a few centuries later? And the answer to that is that in Egypt, forced labor or slave labor was so cheap, you didn't need machines to do the job. So that's like an interesting idea. You can have a technology and you don't know what to do with it because there's not a real economical need for it. As invenções de Heron ainda hoje intrigam engenheiros, mas podem haver existido muitas outras inovações em Alexandria que nunca conheceremos. Não há consenso entre os estudiosos sobre quando aconteceu, mas grande parte do conhecimento científico do mundo antigo virou fumaça em decorrência do incêndio da antiga biblioteca. Mesmo assim, a engenharia da Grécia e de Alexandria foi um fogo inovador que iluminou o mundo antigo como uma estrela que guia um navio através do oceano. A fabulosa era de Alexandre pode ter presenciado a ascensão e queda de impérios, mas o legado dela é ainda percebido em nosso mundo de hoje. To outsmart the raw forces of nature and to turn them into something beneficial. That's the common denominator for all Greek engineering. Alexandria was no doubt the pinnacle of Greek mathematics and engineering, with its fantastic library that sadly went up in flames, and the tomb of a man who not only conquered the world, but showered it with Hellenism. The passing of ideas and ideals, the culture and values of Greece. But even as Alexander's empire crumbled, Greece was not to be extinguished, no. It was absorbed by what many believe was the greatest experiment in Hellenism of all, Rome. I'm Peter Weller for the History Channel.